Aplauso para Guido. Y banda. Aplauso para Stanley de la guitarra. Riba Conga. Nos tiene Gino Rosa. Aplauso para Gino. Riba Percussion. Chepo. Chebaba. Riba Drums. Lonte Conradas. Riba Piano, mi compadre. Ronchi Matthews. Quanto banhando tem ainda? Sim, você está gostando? É unido? Agora eu dou um aplauso para Renato Hurtado, Yuri.